Tamo junto, pessoal, aqui ó, na plantação do Rogério de couve manteiga, que eu mando muda pra vocês. Há umas semanas atrás, eu tava aqui há 7 dias atrás, exatamente 7 dias, eu tava aqui na plantação de couve manteiga dele, que ele tinha acabado de plantar. Olha como tava. Hoje, 7 dias depois, olha como já levantou as mudas de couve. E essas daqui que eu mando para vocês, eu vou te mostrar o tamanho da muda que eu te mando, vou mostrar como ele planta e depois de uma semana como fica. Nesses canteirinhos de couve que ele tem aqui, vamos fazer o seguinte, eu vou contar quantas mudas tem cada canteiro aqui para passar para vocês terem uma ideia de como é lucrativo vocês encomendar as minhas mudas de couve. Porque você planta e delas mesmo vai sair mudas que você vai poder encher a sua roça. Nessa parte de trás aqui de mim, ó, tá vendo? O mato tá grande. Aqui desse lado tem umas couves ainda que ele tá fazendo o quê? Ele já acabou, eliminou esse plantio de couve dele aqui. Por quê? Para plantar mudas novas do outro lado aí e sair uma remessa nova de couve. Aqui, ó, eu vou mostrar para vocês a muda que eu mando para vocês. Basicamente isso, ó. Aqui é uma muda de couve. Plantou na terra, ela vai murchar, vai cair, vai levantar e vai ficar igual aquela ali, ó. Para depois no futuro ficar como essas daqui que tá atrás de mim e vocês puder arrancar muda delas. É bem fácil, dá super certo, todo mundo gosta. Tá afim do rabanete? Tenho semente de rabanete também, qualidade Recife, ótima qualidade. Se tá querendo outro tipo de verdura, me chama aí, meu. Conversa comigo que eu arrumo pra vocês, ó. Aqui atrás tem imbira. Tem muda de imbira também. Já mandei pra um monte de lugar aí. Chama nós no contato, na descrição, que eu mando pra vocês aonde for preciso. A semana passada eu tava falando com o pessoal que tava... Ah, Marcos, eu tava afim de semente de... rabanete, tava afim de semente de couve, tava afim de semente de alface, meu, me chama, conversa, vamos bater um papo, eu arrumo pra vocês e envio pra vocês, é só chamar aí que tem negócio. Agora vamos falar um pouquinho com o Rogério, que tá aqui, ó, atrás de nós, mexendo no celular, ó, o agro é tech, hein, bicho, ele já tá descolado ali na internet. Falar um pouquinho com ele sobre as enxadinhas, ele tá com uma enxadinha ali, que é a enxadinha que eu vendo também, vamos perguntar pra ele se é boa ou não. Bom dia, Rogério. Bom dia. A enxadinha é boa? É boa toda. É? Pouco. Aí, ó. Amoladinha. Amoladinha. Essa daqui é a de 20 centímetros. Rogério, pode mostrar pro pessoal aí? A terra. Essa é a enxadinha de 20 centímetros. Eu tenho de 12, de 15, de 18 e de 22. É só chamar nós no WhatsApp aí, vai lá no nosso Instagram, no nosso Facebook também, conversa comigo que tem negócio. Olha as mudinhas de couve, o tamanho que tá já, ó. Tem uma semana que você plantou, né, Rogério? Porque foi aquela quinta-feira que você tinha plantado, ou não? É, 15 dias mais ou menos. Foi, né? Ó, ele falou pra mim que foi 15 dias. Quando eu vim aqui na semana passada, elas estavam caídas ainda, ó. Então ele falou que tem 15 dias. Vamos lá, ó. Em 15 dias. Ela tá assim. Logo, logo, vai estar grande. Mas 15 dias já tá cheio de folha. Mais 15 dias tá cheio de folha, Rogério. E quando ela começa a brotar as mudinhas? Desbrota, ela tem que desbrotar, né? Tem que desbrotar. Quanto mais você desbrota, né, Rogério, mais ela cresce firme. É. Boa. Ó, a mudinha que eu peguei tá aqui na mão. Só você chegar, encaixar aqui na terra, ó. Pronto. Aqui ela vai crescer, vai enraizar e vai dar muda pra você. Rogério, o que você tem plantado hoje na sua horta? Couve, repolho, cebolinha e alface. Boa. Tudo que você tem plantado, você tá colhendo ou não? Não, tá tudo novo. Tudo novinho? É. Tá colhendo nada, Rogério? Tem umas couves ali que dá pra colher, que eu vi, hein? É, só um pouco de couve, aquela mais velha. Boa. Rogério me contou aqui que tem 60 canteiros de repolho, Rogério? É. 60 canteiros de repolho plantado há um mês. Vai fazer um mês, dia 28. Dia 28 faz um mês. Então, vamos dar uma olhada nesse repolho dele pra ver como tá. Aqui tá a plantação de repolho dele, ó. Planta em muda. Bonito, né? Tá vendo como os canteiros estão pequenos? O canteiro baixou. Por quê? Por conta da chuva.
Aqui na nossa região tá chovendo bastante, já tem um tempo. E aí, ó, você faz o canteiro, a chuva vem, senta ele, ó. Tá vendo? O canteiro na tobata já é baixo por ser. Então, ó, pega a chuva, ele baixa bastante. Aqui, ó, 60 canteiros de repolho ele tem aqui, rapaz. Deixa eu contar quantos repolhos tem. 62, 63, 64, 65 repolho por canteiro. Rapaz, agora você coloca aí 65 vezes 60 canteiro. 3.900 pés de repolho tem aqui nesses canteiros. Imagina, vender a R$1 dá R$3.900 em 60 canteiros. Não é muito? Não. Por quê? Porque o repolho demora aí 90 dias para você poder colher ele. Mas, enfim, é um produto a mais que você tem na roça para vender. Aproveitando que estamos aqui no fim da roça, né? A roça é uma caminhada, rapaz. Ele tem ali, ó, não sei se dá para ver, mas eu vou chegar lá. Cebolinha. Nessa partinha aqui no fundinho da roça dele, ó, tem um monte de canteirinho de cebolinha. Daqui para lá tá todinha a roça dele, como ele falou, ó. Repolho, alface crespa, cebolinha e couve manteiga ele tem plantado aqui na horta dele. Para finalizar, vamos lá contar quantas mudas de couve manteiga tem em cada canteiro dele que ele planta. Rogério, dê uma olhada lá no seu repolho. Pô, umas mudinhas bonitas. Olha, tem mais aqui ainda. Rogério, só ali no fundo que eu fiz as contas dá 3.900 pés de repolho. Dá mais, pô. Dá mais ainda? Tem 22 bandejas dentro dos pés. É, então aqui tem canteiro que tem mais, canteiro que tem menos, né? O que eu contei lá deu 65 pés por canteiro. Vai dar 4.400 cabeças de repolho. Rapaz! Aí, Rogério, vender a R$1 é 4.400 conta. É bastante coisa, né? Então, vamos finalizar aqui o vídeo na horta do Rogério. Rogério, obrigado por ter me recebido aqui, hein? É nóis. É sempre um prazer. Deixa eu contar quantas couve tem nesses canteiros aqui. Tem ideia, Rogério? Vai dar mais ou menos 75. 75? Ó, vamos ver se vai dar mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 29, 30. 31, 32, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, o Rogério já errou. 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93! Muda. Cada canteiro desse aqui. Quando eu mando pra vocês. É, falou 75. Quando eu mando pra vocês, são em média 60 mudas. Então praticamente, ó, o canteirinho tá ali, você pega daqui pra lá. É o que eu mando pra vocês. Valeu? Te convido a seguir nossas redes sociais, @agronosso. Tamo no Instagram, Facebook, Twitter. Vem com nós. Valeu? Tamo junto. Abraço, Jailson!